Olá, boa noite a todas, boa noite a todos. Eu converso com o escritor, hoje tenho a honra de receber o Cristiano Aguiar, poeta, contista, escritor, professor, crítico literário, não é? E diretamente de São Paulo, nos honra com essa presença poderosa de uma escrita criativa. E eu começo essa conversa, essa fala, Cristiano, procurando saber como é que você está e como é que você está vendo esse momento, pandêmico em nosso país. Bom, Marcelo, eu queria dar boa noite, né, a você. Boa noite também a todo mundo da escola Dom Vital, não é? E boa noite para a galera de Casa Amarela, né? Porque eu sei que a escola é em Casa Amarela, e Casa Amarela é o saudoso bairro de Recife. É quase um Recife dentro de Recife, né? Em Casa Amarela. Eu estou muito honrado de estar conversando com você e com seus alunos. E também um abraço para a galera que está aí no YouTube, né, também, vendo a gente, né? Eu queria só te dizer que eu adorei isso da gente estar fazendo, não jogando conversa fora, mas conversa dentro. Eu achei isso muito legal. Eu vou roubar, hein? Eu vou começar a usar isso agora, mas eu vou te dar o copyright, pelo menos. Boa noite, Cristiano. Na verdade, isso é uma coisa que, como ariano, né? Talvez você dá uma outra roupagem, mas isso você já colheu, já pegou de alguém, não é? E aí vai reproduzindo. É verdade, mas te agradeço muito por perguntar como estão as coisas, né? A gente está de fato em um momento bem delicado. Eu acho que como todo mundo vejo esse momento com uma mistura de preocupação. Eu acho que é impossível, né, a gente não estar tá preocupado. Mas ao mesmo tempo sempre alimentando no coração alguma esperança, a esperança de que a gente vai sair dessa e de que a gente vai poder, quem sabe lá adiante construir, né, um outro panorama, né, Marcelo? De país, de mundo, enfim, depois dessa grande crise, que é uma crise histórica e que está cobrando da gente um preço alto, né? Pois é, aí eu pergunto, né, em que medida você acha que esse momento, né, difícil, ele, esse Leviatã, de algum modo, ele vai interferir no tipo de literatura que se escreve Olha, de agora em essa é uma diante? ótima pergunta e ela não é, Marcelo, de resposta fácil, tá? Eu acho que a gente tem sim um antes e um depois em todas as áreas da vida, em relação à Covid. No caso da literatura, tem duas coisas que eu enxergo. Primeiro, a gente tem uma questão de mercado editorial, ou seja, de rede de livrarias, de editoras, né, de eventos literários. Tudo isso vai ser profundamente alterado por essa pandemia e, na verdade, já está sendo alterado. Um exemplo é o que a gente está fazendo aqui. A gente tem um monte de lives rolando, eu acho que isso é muito interessante. E talvez, se não fosse esse momento da pandemia, talvez a gente nem estivesse conversando, né? Pelo menos não agora. Então, no lado do mercado, eu acho que tem um antes e um depois, assim. De fato, você tinha um mundo editorial e um mundo cultural literário no Brasil até o momento em que a pandemia chegou. Esse é o primeiro impacto. O segundo impacto é o impacto narrativo. Eu não tenho dúvida de que daqui para diante a gente vai ter um ciclo de romances, de contos, de crônicas e de poemas sobre os impactos existenciais e os impactos sociais do Covid. É uma coisa que eu estou começando a pesquisar, inclusive, Marcelo. Eu estou mapeando um pouco isso e mais adiante talvez eu tenha alguma novidade sobre isso, né, em relação a essa. Então, a gente tem. É muito interessante porque de março até. Do meio de março, Marcelo, até mais ou menos hoje, 29 de junho, né, a gente tem já uma produção intensa de escritores e escritoras brasileiras falando sobre o que a gente está vivendo. E eu acho que isso só é o começo. A gente vai ter um ciclo aí. Eu não me surpreenderia se a gente tivesse um ciclo de, por exemplo, romances do Covid, romances da pandemia. Eu acho que isso é possível, né? Ok, você foi escolhido por uma revista de prestígio, né, britânica, né, como um dos 20, digamos, jovens escritores promissores desse país. Como é receber esse encargo?
Olha, primeiro eu te agradeço pelo jovem. Eu acho que só na literatura um cara tiozão, já quase com uns 40 anos, ainda é jovem, de alguma maneira. Mas isso aconteceu já faz um tempo. Eu era mais jovem do que eu sou agora. Talvez eu quisesse fazer uma autoelogia, porque eu sou teu contemporâneo, né? Opa, então, né? A gente tá aqui, na verdade, Marcelo, na flor da idade, né? Pois é. A Grant, de fato, foi um concurso, né, para que aconteceu com essa revista. Ela foi lançada em 2012. Olha, Marcelo, eu tenho uma relação bem, bem complexa com isso que aconteceu, né? Eu acho que já passou aquele momento. Eu acho que, inclusive, daqui a pouco eles vão estar fazendo a próxima edição disso, né? Vendo agora o que surgiu nessa próxima década aí. E surgiu muitos autores e autoras super interessantes. E eu acho que, assim, teve um impacto enorme, né? Mas, ao mesmo tempo, também teve alguns preços a serem cobrados de alguma maneira. Eu lembro que quando isso aconteceu em 2012, eu simplesmente não estava preparado, assim. Eu reagi, talvez, de certa forma, eu acho que o impacto daquilo, de ter feito parte dessa seleção, eu acho que com a minha cabeça que eu tenho hoje, eu não teria feito algumas escolhas que eu fiz, lá atrás. Mas, por outro lado, também é algo que eu acho que a gente até vai falar um pouco, que é a questão dos prêmios literários, né? Os prêmios literários, em algum momento, eu acho que você vai querer perguntar sobre a carreira, né? Em especial para a galera da sua escola, que eu tenho certeza que a sua escola tem escritor, escritora, e um dos caminhos para você caminhar, de fato, para você desenvolver a tua carreira como autora ou como autor, são os concursos. Os concursos são uma coisa legal, mas eles têm um pouco também de algo da sorte, do azar, né? Então, eles têm toda uma dinâmica muito peculiar. Ok, até escrever precisou emergir aí o prazer da leitura, não é? A Sim. escrita ela se faz com esse exercício, não é? Esse labor, esse prazer, a fruição. E como é que nasceu esse Cristiano Aguiar, leitor? E qual Legal. é? E se você pudesse dar uma receita aí de bolo, né? Legal. Eu Como tenho. ser um bom leitor, como enveredar Desculpa, eu nesse acho que. mundo dela. Se você Como puder só ser. repetir o finalzinho, Marcelo, eu não entendi. Eu Como acho que deu uma cortada. ser um bom leitor, né? Existe uma receita. Então, eu acho que todo escritor, né, toda escritora aí é uma pessoa que gosta de ler, né? Não se faz, eu acho, que um autor, né, ou uma autora sem você ter uma base de leitura. Você não precisa necessariamente ter lido tudo, né? Você não precisa ter lido tudo na sua vida, mas você tem que ter lido aquilo que você estava a fim de ler com atenção, né? Então, eu brinco que eu tenho duas, Marcelo, certidões de nascimento. A primeira certidão de nascimento é aquela lá em Campina Grande, a cidade onde eu nasci, né, no interior da Paraíba, e que é a certidão de nascimento oficial, né, biológica, digamos assim, no hospital, em maio, né, de 1981. E eu tenho a segunda certidão de nascimento, que é a certidão de nascimento do escritor. Como é que aconteceu isso, né? Eu fui uma criança que leu muito, porque eu tive uma família que me estimulou muito a ser um leitor. Meus pais, eles são professores. E então, na minha casa, sempre teve livro, né? Sempre teve biblioteca. E o mais importante, eu via meus pais sempre lendo e sempre estudando. Então, para mim, leitura e livro era uma coisa natural. Para mim, era algo que fazia parte do cotidiano. E quando a gente até conversa sobre isso, né? Nós somos professores, eu e você também. E quando a família tem a leitura como cotidiano, é mais fácil, né, que o nosso aluno se torne um leitor, né? Então, e para além disso, para além de eu ter o livro e a leitura em casa, meus pais também me estimulavam a ir para bibliotecas, né? Eles realmente investiram, nessa formação da leitura. E aí, cara, foi natural, assim. É muito difícil que você não que você lendo muito, você não quer escrever alguma coisa, porque a leitura, ela convida a palavra, né? A leitura, ela convida ao encantamento da palavra pela literatura. Então, acabou. E eu comecei a escrever muito jovem, criança eu já escrevia. Mas, enfim, para encurtar a história, porque senão vai estar todo mundo aí Não, dormindo. tranquilo. O que que aconteceu? Eu tinha 9 anos de idade, 9 ou 10 anos, tá?
E aí eu fiz uma redação, uma prova, na escola. E era uma redação que era um negócio meio ficção científica, tem um lado meio geek, meio nerd, assim. E foi o meu primeiro conto. E aí a minha professora adorou o texto, falou com meus pais. E aí meus pais conseguiram que esse conto fosse publicado no Jornal da Paraíba, né? E aí então, com 10, 9, 10 anos, eu era um autor publicado, de alguma forma, porque meu conto saiu, né? E era uma história, era uma viagem, assim, era uma história de uns. O girassol era uma origem cósmica do girassol. Então, o girassol era, na verdade, um. Eu tenho até vergonha, tá? O girassol era um ser alienígena e eram sementes que vagavam pelo cosmos e aí chegavam no Brasil e floresciam. Mas isso foi, então, isso foi muito, e foi muito, Marcelo, para mim, impactante ver meu nome, né? Ver meu nome no Jornal da Paraíba e no meu conto tinha uma chamada que a pessoa responsável por publicar tinha colocado. A chamada, o título era assim, abre aspas, né? Um já escritor, fecha aspas. E aí, para o bem e para o mal, isso eu acho que definiu o meu destino de alguma maneira. Porque eu olhei e falei, nossa, então é isso, então eu sou escritor, eu quero ser escritor, e é isso que eu vou seguir. Pelo que eu verifico nessa tua trajetória, você é um homem branco, não é? De uma classe média. Então, de alguma forma, e você teve pais, tem pais, professores que lhe estimularam, não é? Isso é muito, muito legal, muito bom. Mas eu queria que você se sentir culpado, obviamente, porque não é para isso, nem precisa, mas é para a gente pensar. Esse Brasil profundo, como é que você avalia um menino da periferia de Casa Amarela, por exemplo, que muitas vezes ele não tem o apoio paterno, né, ou a mãe por perto, ou tem, mas é um ambiente conflituoso em que não sobra espaço para estimular a leitura, para estimular a reflexão, o pensamento, a aproximação aos livros, e que numa situação como essa, né, catártica, inclusive, muitas vezes tem dificuldade até de levar o pão dos pais para casa, e aí esse menino ele se vê de alguma forma, por uma mera programação que o sistema estabeleceu, que ele tem que cumprir uma carga horária e tal. Como é que você avalia isso? Como formar leitores? Como fazer escritores, vamos dizer assim, se eu pudesse dizer isso, se pudesse fazer escritores, mas como fazer e como criar as situações dentro de um contexto tão complexo como esse atual? Essa tua pergunta, Marcelo, é fundamental. Eu vou responder essa tua pergunta em duas partes, tá? A primeira coisa que eu vou dizer é que eu quero dar uma palavra de estímulo para esse menino, essa menina, né? Que acha que não tem direito à literatura. Você tem direito à literatura, né? E a sua história importa. Aquilo que você tem a dizer é importante. Então, a primeira parte da minha resposta é dizer para essa garotada que o espaço, ele é complexo de conseguir, mas o espaço é direito seu também, tá? E você tem muita coisa para contar e a gente deve ter o direito de ouvir aquilo que você tem para compartilhar com a gente na sua poesia, no seu romance, no seu conto e na sua crônica. Uma notícia boa é que esse cuidado da gente tentar desmontar no meio literário os efeitos de um racismo que estrutura socialmente, né, a sociedade brasileira e que, direta ou indiretamente, cria mecanismos de exclusão ou de dificuldade de acesso a várias comunidades brasileiras que estão muitas vezes excluídas do centro de acesso da produção ou do consumo de bens culturais, esses mecanismos eles têm sido questionados. E não é por acaso, e eu digo isso com meus orientandos lá na pós-graduação, que hoje na literatura brasileira, o grande tema de debate, sem sombra de dúvidas, é a contribuição da autoria, por exemplo, afro-brasileira ou afrodescendente para a literatura brasileira. Não só a autoria agora na literatura contemporânea, mas na sua tradição também. A gente tem um resgate de uma série de escritoras e escritores que, por questões mesmo raciais, sem sombra de dúvida, foram sendo esquecidos ou até embranquecidos, como foi o caso de Machado de Assis, e essa contribuição, né, afrodescendente vai voltando para o centro do palco.
Então, a gente tem de fato, um divisor de águas acontecendo. Isso não tem só a ver com a literatura afro-brasileira, mas tem a ver com o olhar para a autoria indígena, por exemplo, entre outras dimensões das identidades que formam a sociedade brasileira. O que que a gente pode fazer, né, Marcelo? Acho que o que a gente pode fazer como professores, eu quero falar um pouco como professor também, né? Como professores, olhar, por exemplo, para o nosso currículo, né? Que a gente passa para os nossos alunos na educação básica, no ensino fundamental ou na universidade, e pensar como o meu currículo pode aliar qualidade, por um lado, qualidade literária e diversidade de representação, de representatividade, por outro. E no momento em que, por exemplo, eu comecei a repensar isso no meu currículo, eu descobri uma série de escritoras e escritores que estavam fora do meu radar, porque eu estava indo num piloto automático, e que eu tenho incluído nas minhas disciplinas e que eu tenho tido uma resposta muito legal e muito bacana das minhas alunas e dos meus alunos. Ou, por exemplo, quando a gente está fazendo crítica literária, né, a gente pode entender que a crítica literária ela pode ampliar os horizontes, né, e a gente tem que, como críticos literários também, investir numa pesquisa de ter o compromisso de fazer uma crítica literária plural, em que várias vozes possam ser ouvidas, né, porque elas têm o direito de ser ouvidas, e não é correto e não é justo que essas vozes não possam ser ouvidas porque existe um paredão racista, um paredão de classe social, impedindo o acesso dessas pessoas aos seus leitores, por exemplo. Mas essa, claro, Marcelo, não é uma resposta fácil, e ela também não pode ser atacada só por uma iniciativa individual, minha ou sua, entende? E ela também, ela não pode ser superada pela força de vontade das pessoas. Ela também precisa de política pública, e política pública vigorosa nos três níveis, né? Executivo, legislativo, né? A União, o governo federal, prefeituras e Estado. Constantes políticas públicas que, de fato, ajudem a mudar esse panorama de exclusão do acesso ao bem cultural e ao bem literário até hoje. Isso que você traz para a gente, de alguma forma, pode servir de uma orientação e de um caminho, né, para que as nossas políticas elas sejam revisitadas, né, a política educacional, sobretudo, né, porque ela acaba, de alguma forma, por replicar uma violência histórica, né, de racismo, de desigualdade, como você bem falou aí, de invisibilidade, de embranquecimento. Se a gente for pegar ícones, né, da nossa literatura, lá pré-modernista, por exemplo, naquele período da eugenia, a gente vai perceber que a literatura que aquelas figuras faziam é uma literatura. Você, como crítico literário, pode até falar melhor sobre isso, mas é uma literatura muito bonita, muito sofisticada, que marcou. Mas que a gente precisa também olhar para esse sujeito da literatura, esse autor da literatura também, compreender esse contexto em que ele vivia, né? Sim, sem sombra de dúvidas, claro, com toda certeza, né? E essa repercussão que isso acaba, né, por rebater, de alguma forma, nos nossos tempos, né, nos leitores desses livros, né, também. Isso é, eu acho, Marcelo, eu tenho dito isso para muitos colegas meus, tanto escritores quanto acadêmicos, né, que eu acho que está começando a chegar na hora da gente fazer novas histórias da literatura brasileira, né? Histórias da literatura brasileira que contemplem as demandas da nossa contemporaneidade. E uma dessas demandas é olhar para aquilo que foi renegado, aquilo que foi marginalizado de maneira injusta. Ok, trazendo um pouco isso para a tua obra, o Leviatã, a tua obra mais recente, eu queria que você fizesse um retrospecto, né, das tuas obras, das tuas publicações. Você parece-me que publicou um livro em 2006 e só depois de 8 anos é que surgiu na outra margem, Leviatã. Me fala um pouco sobre isso, em 2018. Em que medida esse texto, que reúne aí um conjunto de contos, que de algum modo ele pode até. Eu li a sua Fortuna Crítica, né? E assim fiquei. A gente até comentou em off aqui o quanto isso me honra, né? Estar conversando com um cara que tem uma.
que tem uma capacidade, né, de escritura tão potente, né, e goza do reconhecimento, né, de gente que assim, puxa vida, já também escreveu seu nome na literatura. A gente daqui a pouco vai receber um cara aqui que foi prêmio, né, Opa! Jabuti, Eita, né, vamos colocar botinho então. na Academia Brasileira de Letras. A gente está falando dos prêmios, mas assim, independentemente dos prêmios, né, é um cara que tem uma literatura poderosa, né? Então eu queria que você falasse sobre esse seu retrospecto dos textos, dos livros que você publicou, um pouco dessa conexão, né? De repente, uma vez que você lança a mão do cotidiano e das coisas que muitas vezes as pessoas não veem e que passam de repente desapercebida, que você fale um pouco sobre essa alteridade, sobre esses lugares de fala, né? Que muitas vezes a literatura está carente, que só tem uma voz, eu digo, é prevalente. Né, quando a gente pega e o mundo, os nossos tempos demandam uma outra coisa, uma outra expressão, uma outra. E que eu estou fazendo um monte de perguntas, né, e que você me diga, afinal, o que é literatura? Nossa. Olha, vou tentar dar conta de algumas, Marcelo, aí. Nossa, eu não vou conseguir responder tudo, mas aí você vai me retomando as perguntas, tá? Tá certo. Eu vou pela um pouco mais fácil, que é falar um pouco como foi essa minha trajetória, né? Então, você tem razão, realmente eu publiquei dois livros só de contos até hoje, que foram Ao Lado do Muro, é um livro de 2005, 2006. É um livro que é uma edição independente, né? Feita por uma editora ligada, inclusive, à minha família, né? Que publicou lá em Campina Grande, né? Esse livro. É um livro que hoje eu não falo dele, assim, só se alguém perguntar, porque é um livro que, de fato, eu tinha o quê? Eu publiquei com uns 25, 26 anos, ou um pouco mais jovem, não lembro agora. Mas é um livro que, de fato, eu acho que não funciona mais para mim. Eu acho que eu não tenho vergonha dele, mas não é um livro que eu voltaria, né? Eu voltaria para ele para divulgar, ou coisa assim. Tanto que eu nem vendo o livro, e nada disso. E aí, depois disso, eu demorei muito, né? Quer dizer, você veja, eu publiquei meu primeiro livro de contos em 2006, 2005, 2006. E só voltei a publicar o. Deixa eu mostrar aqui, né? O Na Outra Margem, o Leviatã, em 2018. Entre 2006 e 2018, eu publiquei algumas coisas independentes. Assim, tem uma edição de uma editora artesanal lá de Recife, a Moinhos de Vento, que fez um livrinho, quase um cordel, chamado Justos. Eu publiquei aqui ali em alguma revista, em algum site, em algum jornal. Mas eu, de fato, demorei muito, né? E eu me pergunto por que eu demorei tanto para conseguir publicar. É em parte porque eu acho que eu tenho uma escrita lenta mesmo, né? E houve um, eu acho que quando eu publiquei meu primeiro livro, eu rapidamente enjoei do meu primeiro livro, né? Eu fiquei meio frustrado com ele. Então eu falei assim para mim mesmo: pô, eu só vou publicar o outro livro quando eu estiver bem seguro que eu gosto desse livro e esse livro não vai me dar vergonha. Então, acho que isso também adiou um pouco o processo. Na Outra Margem, o Leviatã, né, que saiu aqui por uma editora daqui de São Paulo, que é a Lote 42, ele é um livro que já fazia alguns anos que eu estava tentando publicar, né? Desde que eu saí, né, desde que o meu conto, que é um conto chamado Teresa, que até está nesse livro também, saiu naquela edição da Antologia da Branca, que eu fiz referência, eu lutei, né? Eu lutei para a publicação, né? E por uma série de fatores, não vem ao caso, já passaram, eu só consegui viabilizar essa publicação, de fato, em 2018. Mas eu prometi para mim mesmo que eu não vou demorar outros 11 anos ou 10 anos para publicar outro livro. Eu estou, inclusive, nesse momento, tentando encontrar um lugar para o próximo livro, que talvez seja um pouco diferente, né, desse daqui. E vamos ver, torçam aí você, né, seus alunos, para quem sabe no próximo ano eu poder publicar um livro novo de ficção. Esse ano, Marcelo, sairiam três contos inéditos em uma antologia. Era um projeto editorial que eu não posso falar, mas infelizmente, por causa dos desdobramentos do Covid, né, da pandemia, isso ficou meio suspenso por enquanto. Mas como eu falei bem no começo da nossa conversa, eu estou sempre olhando para essa esperança lá na frente, né? E eu acho que eu não, eu tenho certeza que eu vou conseguir viabilizar meu próximo livro e também outros projetos vão aparecer. E aí, só para fechar, o Na Outra Margem, o Leviatã,
ele é um livro muito escrito sobre o impacto da minha mudança. Eu saí, eu nasci em Campina Grande, né, na Paraíba, e aí aos 18 anos eu fui para Recife, né, morei aí em Recife, em Pernambuco. Aí fiz minha formação, eu estudei primeiro Direito na Faculdade de Direito do Recife, aí depois eu fiz Letras, e depois eu fiz o mestrado aí em Recife. E aí, em 2011, em janeiro de 2011, eu me mudei para São Paulo. E para mim, realmente, foi um negócio, foi uma coisa muito impactante, assim, Marcelo, foi uma experiência bem forte. E eu acho que boa parte dos contos do Na Outra Margem do Leviatã, eles, em parte, querem dar conta dessa experiência, desse impacto da mudança, né, de se sentir estrangeiro. Tem um exemplo que eu vou te dar, eu já disse isso em algumas entrevistas e eu repito aqui, né? Eu digo isso para meus alunos ficam voando da minha cara, inclusive. Assim que eu mudei para São Paulo, eu fiquei desorientado, assim. Bom, quem é de Recife vai achar engraçado isso, mas, por exemplo, eu pensei, eu olhei para São Paulo e pensei, cadê a H-Menor? cadê a Avenida Norte? Cadê a Caxangá? né? aquela avenida que me dá uma... E cadê a praia, né? Porque em Recife você pode estar perdido, mas você sabe que a cidade acaba. A cidade acaba na praia. Em São Paulo tem é uma cidade que ela alimenta a si própria, sabe? Ela é um gigante que é um labirinto, e um pouco dessa dimensão eu queria trazer para o livro. E aí, assim que eu me mudei para cá, eu comprei um mapa, eu fui numa banca na esquina e comprei o um mapa da cidade. Isso foi em 2011. E aí eu botei um mapa assim na minha frente e falei, não sei como eu vou dar conta disso, né? Consegui dar conta, consegui caminhar aos trancos e barrancos. E eu acho que, em parte, tem muito isso, muito o Leviatã aqui, né? É muito uma cidade, eu acho, a experiência. Só interrompendo um pouco, quem é a capista ou capista aí? Fala um Ah, pouco sobre então. essa capa e dessa relação com o que você acabou de dizer. Perfeito, né? Inclusive, é um projeto gráfico bem legal, né? É do Gustavo Piqueira, que é um privilégio, né? Você ter um livro que foi desenhado pelo Gustavo Piqueira, porque ele inclusive, também é escritor, um escritor interessantíssimo, e ele é um dos grandes designers do Brasil, né? E aí ele fez para Lote 42, isso que, inclusive, é interessante, porque tem, né? Esse efeito aqui, né? Você pode abrir o livro, né? Enfim. Inclusive, tem algumas pessoas que às vezes chegam para mim com a orelha é para fora mesmo. Só que tem algumas pessoas que chegam com a orelha para dentro, assim, dizendo: Ó, oh, Cristiano, veio com defeito. Não falo nada, porque afinal de contas o cliente é quem manda, né? Cliente de casa. E aí, inclusive, tem um projeto. Ele brinca muito com um dos pontos do livro, né? Essa referência aqui da escada. Não sei se dá para ver direitinho, tem um preto e tem um cinza. Tem um conto no livro que conta a história de um cara chamado Natanael. É um cara meio assim, meio mentiroso, você não sabe muito bem se o cara é meio megalomaníaco. E ele diz para uns amigos dele que ele mergulhou no Rio Tietê. Bom, mesmo que você não esteja em São Paulo, você mora em São Paulo, o Rio Tietê não é exatamente uma referência de rio navegável. Você não, é um rio poluído, né? É um rio meio que assassinado, de alguma maneira. Então, você não vai no final de semana lá dar aqueles mergulhos legais no Tietê. Então, eu acho que o Piqueira, ele gostou dessa história e ele meio que definiu a identidade visual do livro por aqui. E eu acho que tem um pouco uma baleia também, né? Ele cria meio uma baleia aqui, porque o Leviatã, ele é um animal fantástico da Bíblia, né? Na Bíblia hebraica. E aí, ele uma das interpretações para o que é o Leviatã é que ele pode ser um grande peixe, né? Monstro marinho. Monstro marinho e por aí vai. Ok. Você não me respondeu. O que é literatura? Nossa, que droga! Eu tentava escapar pela tangente, né? Um livro bonito. Então, Marcelo, essa pergunta não é fácil. Você falou de beleza aí. É só estética? Literatura? Não, não. Eu sempre falo com meus alunos, ou quando eu estou falando sobre isso em entrevista e tal, é que a questão não é só você perguntar, Marcelo, o que é literatura. Você tem que perguntar quando é literatura. Por quê? Porque o conceito de literatura, ele muda com o passar do tempo. Aquilo, por exemplo, eu dou aula de poesia medieval galego-portuguesa, né, na graduação, trovadorismo. Aquilo que os trovadores consideravam literatura, aquilo que os trovadores consideravam poesia, não coincide com o que um poeta hoje, em 2020, acha que é poesia, ou pelo menos não coincide totalmente. A gente citou a Bíblia agora, né? Por exemplo, na Bíblia tem poemas. O conjunto de poemas mais famoso da Bíblia é o Salmo. Salmo, né?
O livro de Jó também é um poema. Na verdade, para mim, é o livro mais bonito da Bíblia. Cantares. Cantares também, bem lembrado. Então, aquilo que era poesia para o escritor da Bíblia hebraica, não necessariamente coincide com poesia, com o que a gente pensa hoje. Por exemplo, o poeta que fez um salmo na Bíblia, ele entendia que o poema estava subordinado ao quê? Ao louvor a Yahvé. O poema tinha um papel social. Ele fazia parte de uma liturgia religiosa, ou seja, né, de um programa religioso. Né? Ele estava inserido nisso. Hoje, um poeta de 2020 não acha isso. Ele acha que a poesia ela é autônoma. A poesia não tem uma conexão direta com a religião, por exemplo. Né? Então, o que é literatura implica também no que é, digamos assim, os valores daquele tempo, os valores políticos, os valores ideológicos, os valores culturais, e por aí vai. Né? Então, eu diria que eu não sei como definir para você literatura, assim, uma definição fechada, mas eu diria que, eu vou aqui pegar um pouquinho carona em Manuel Bandeira, né? Eu diria que literatura é palavra em estado de alumbramento. É isso que eu veria que é literatura de alguma maneira. Que legal. Eu acho que, de repente, a gente já pode embarcar para a primeira pergunta. O que é que você acha? Eu topo, você que manda aí. Não, eu peço. Você é o Leviatã aí, Marcelo, hoje. Como é? Você hoje é o Leviatã aí. Puxa vida. Está sendo uma aula, né? Na verdade, eu quero de fato aqui agradecer demais a tua participação, essa tua presença. Nossa, eu que agradeço, é uma honra. De a gente poder, de fato, conversar com esses estudantes, falar para eles desse gosto, desse prazer da literatura, com os nossos professores. Nós temos, durante agora, nesse momento de pandemia, professores lá na escola do Vital. Eu estou em Vitória de Santo Antão, que é a minha cidade. Ah, você está em Vitória, a terra de Osmanis. A terra de Osmanis. Em uma das críticas, eu vi uma relação estabelecida aí, um paralelo entre você e o Osmanis. Bom, né? Você está mais para o Osmanis que... Porque eu tenho que tomar muito podinho ainda para um dia chegar perto dos manus. Pois é. Mas eu acho que é uma comparação para você, de algum modo, começar a assumir essa responsabilidade de que sua literatura, aquilo que você escreve, né, de algum modo está ganhando um terreno, está ganhando uma forma, está, né, sendo reconhecida. Né? E aí eu queria, enquanto você está aí fazendo, né, ao vídeo e tal, só lembrando que, como eu tinha combinado com você, só queria dizer que eu vou fazer uma doação, né, para a biblioteca, né, da sua escola. Então eu vou doar 2 exemplares do Na Outra Margem Leviatã. Eu gostaria de doar mais, mas infelizmente não tenho condições. Tudo bem, a gente agradece demais. A nossa biblioteca, né, enriquece, né, esse acervo e tal, e ficamos muito felizes com isso. Eu queria retomar a minha fala, que eu dizia que as nossas professoras, por exemplo, de língua portuguesa, nesse momento difícil, elas estão fazendo agora um diário, em que os alunos eles reproduzem uma forma para que eles captem, né? São antenas, né? São parabólicas, são lugares de falas que estão ali registrando esse momento, né, difícil, e seus leviatãs, vamos dizer assim. E tem a professora Janaína Lima, a professora Janaína Luna, a professora Socorro, a professora Cirlei. Então, eu estou citando diretamente essas professoras de língua portuguesa, porque são elas que militam, vamos dizer assim, diretamente, né, com a produção e com o texto escrito, com a oralidade em sala de aula. Sem demérito algum para as demais disciplinas, porque a gente tem a adesão de outros colegas também, inclusive a gente vai ter a participação hoje aqui. Maravilha. Um professor que não é da área de códigos e linguagens, mas assim, e isso tá sendo produzido, e assim, eu queria fazer esse registro aqui, né, esse registro de professores que, diferentemente do que muitas vezes as pessoas comentam, né, falam, mas os professores estão trabalhando, muito, né, e de uma forma que
elas não foram na faculdade treinadas e ensaiadas, nós não fomos ensaiados, estamos tendo que reaprender, né, uma nova maneira, um novo jeito, né, de abordar. Então, é esse nosso reconhecimento. Sim, eu mando um salve, né, para todas as minhas colegas e meus colegas que estão aí, né? As tuas angústias são as angústias que a gente também viveu, a gente aqui na Mackenzie, né, onde eu dou aula. A gente está cada semana aprendendo, né, também. Então, realmente, é uma coisa complexa. Ok, eu depois quero retomar um pouquinho rapidamente sobre essa tua realidade aí. Você é um. Claro. Você fez doutorado na Mackenzie e agora você é um professor da graduação e da pós-graduação aí também na Mackenzie. Exatamente. Você fez o seu doutorado quando você foi em sanduíche, né? Você foi para Berkeley, nos Estados Unidos. Exato. E aí depois você vai ter uma oportunidade também de falar um pouco sobre isso. Mas vamos agora para a primeira pergunta. Vamos lá. Bom dia, Cris. Cristiano Aguiar. Bom dia, meu grande amigo. Bom dia, internautas. Bom dia, Escola Dom Vital. Bom dia, batalha pela... Batalha, literalmente, pela educação, pela cultura, pela escola pública, pela literatura. Todas essas coisas muito caras a este Brasil. Sobretudo este Brasil atual. Não quero tomar muito tempo de vocês, porque sou um leitor de Cristiano Aguiar já tem muitos anos, acompanho a trajetória incrível dele e acho que outros leitores podem ter outras experiências literárias, estéticas com sua literatura. Eu sou um leitor já cativo, é importante ganhar novos leitores. Então, quero fazer uma pergunta, ou talvez duas ou três perguntas dentro uma da outra, que me interessam profundamente na literatura de Cristiano, na forma como ele trabalha tão delicadamente, em tantas frentes assim, né? Ele é editor, professor de universidade. E essas coisas todas, é uma pergunta meio que fica no caminho, essas coisas todas concorrem muito com a literatura, Cristiano. É possível ser escritor 24 horas por dia, ou professor universitário 24 horas por dia, ou professor 24 horas por dia, uma pergunta também para o Batalha. Mas, na verdade, o que é que te atrai mais quando tu começas a contar uma história, Cris? São os personagens? Ou seja, eu sei que muita gente aí na internet busca começar a contar uma história e não sabe bem por onde. E se pergunta mesmo, o que é que vem primeiro? O personagem, a história, talvez um enredo. Mesmo escritores muito experientes, escritoras bastante experientes também, sempre tem essa dúvida. O que é que lhe interessa mesmo, Cristiano? Não o primeiro conto ou o próximo conto, mas a primeira linha do próximo conto, do próximo romance, da próxima novela. O que é que de fato te move, te atrai na literatura ou na literatura que tu praticas? Queria que tu respondesse bem devagar, para que todos nós aqui aprendêssemos. É o enredo? É o personagem? É a linguagem? Porque há isso também, né? Tu te interessas pelo leitor, especialmente, ou te interessas pelo mercado, especialmente, porque parece que alguns escritores e escritoras no Brasil acham que essas duas coisas estão em rios diferentes, em caminhos diferentes. Queria que tu explicasse um pouco para quem está começando a escrever e para quem está no batente também, mas qual é a tua visão especialmente disso? Primeiro, das suas visões em relação ao fala literatura. O vento bate aqui. Como é que tu começas a contar uma história e para onde você acha que a literatura vai, a tua literatura vai, se tem interesse mais próximo do leitor, mais próximo do mercado, se essas coisas são a mesma coisa, a mesmíssima coisa. E é isso. Queria que você pudesse nos contar um pouco sobre essa sua experiência e, no decorrer desses anos, o que é que tem mudado na forma como você tem aproveitado a literatura e mostrado para a gente o seu trabalho. Parabéns pela trajetória, excelente esse projeto. Um grande beijo para todo mundo. Vamos lá, Cris. Não fuja. E aí, Cris?
Quando começa, hein, Batalha? Esse é um prêmio Jabuti de literatura. Pois é, Chique. Eu agradeço muito aí. Um abraço, Sidney. Sidney Rocha. Né? Eu gostei até da imagem, porque parece uma pintura barroca. Tem um claro escuro, né? Tem uma movimentação ali da cortina. Eu achei um negócio muito chique. É bonito. Bom, eu vou tentar, Sidney, responder outras questões que eu acho que cada uma delas valeria uma live, né? Eu acho que o Marcelo concorda comigo. É, e eu vou tentar responder algumas, e aí você vai me controlando aí, viu, Marcelo? Tá certo, tranquilo, fica à vontade. Então, eu queria apenas registrar aqui que enquanto você, o Sidney fazia a pergunta, eu fui olhar o chat do YouTube, então fiquei muito animado e muito feliz com a recepção. Eles estão adorando a conversa, elas estão adorando a conversa, a participação de educadores de apoio, coordenadores, de professores, de estudantes. E depois eu vou fazer até o registro aqui das pessoas que estão participando aqui no final. Ai, que bom. Agradeço muito. Que bom. Valeu, pessoal. Obrigado. Vamos caprichar aí, Marcelo. O pessoal aí tá animado. Pois é. Então, primeiro ele, Sidney, perguntou algo sobre o qual ele conversa comigo sempre, assim, que é essa questão de como dar conta de tanta coisa, né? Como dar conta de... Eu já trabalhei também um pouco com editoração, mas isso já está bem para trás. Como dar conta da crítica, da docência, de escrever ficção. E aí, Sidney, assim, não dá para dar conta sempre, né? Não dá para dar conta sempre disso. O que eu percebo é o seguinte: eu tenho uma única energia, uma única pulsão criativa, e ou ela está num campo mais acadêmico, ou ela está no campo mais da ficção. Então, eu já sou professor em tempo integral há mais de 5 anos, no ensino superior, né? Então, o que acontece? Eu geralmente escrevo nas férias, com mais intensidade, né? Nas férias, no comecinho do semestre e quando o semestre vai terminando. No meio do semestre, toda a minha energia está nas aulas, a gente precisa também produzir artigos acadêmicos, precisa produzir pareceres, fazer parte de bancas de graduação e de pós-graduação. Então, eu acho que durante muitos anos, e isso me atrapalhou muito, hein? Me atrapalhou muito. Durante muitos anos, eu achava que uma coisa excluía a outra. Mas eu acho que elas se complementam. Tudo pode somar, entende? Tudo pode ser trazido para você somar. Então, eu tinha um problema muito grande de conseguir conciliar o meu lado acadêmico, professor e crítico com o lado mais da criação. Mas eu acho que hoje eu estou bem resolvido com isso. E eu também vou um pouco deixando a maré me levar. Se eu estou afim de escrever a ficção, vamos escrever ficção. Se eu estou mais na crítica, no artigo acadêmico, vamos para a crítica e para o artigo acadêmico. Eu brinco muito dizendo que eu sou meio parecido com aquele personagem daquela novela, O Médico Monstro, né? Então, eu tenho um lado Dr. Jekyll, talvez mais careta, que é acadêmico, gravatinha borboleta. E eu tenho um lado mais trevoso, que é o lado escritor, que é o Mr. Hyde, né? De alguma maneira. E essas duas facetas, no fim das contas, elas formam uma só, né? Então, eu acho que, assim, nem sempre eu sou escritor 24 horas, nem sempre eu sou professor 24 horas, mas eu acho que eu sou integralmente alguém que abraçou a literatura e abraçou a língua portuguesa. Acho que isso aí é... E aí, dependendo do momento, eu trabalho com isso nessa faceta ou naquela outra faceta, e por aí vai. Né? Então, e aí ele perguntou assim sobre essa questão do mercado, né? De fato, eu não sou um best-seller, eu né, não sou o Paulo Coelho de Campina Grande. Meu livro, até que ele não vende muito, mas ele continua vendendo, que realmente é uma coisa que me deixa muito impressionado, assim. 2 anos depois que ele foi lançado, ele... Né, toda vez que eu recebo a prestação de contas da Lote 42, e eles são uma editora extremamente profissional, né, não tenho queixa alguma, eles são incríveis, né, eu sempre me surpreendo que alguém comprou o livro. Então, o livro continua caminhando. Eu acho que a gente, como escritor, a gente tem que, por outro lado, a gente tem que descer um pouco da Torre de Marfim e do pedestal. Quer dizer, não dá para você ficar se achando o gênio da raça ou ficar achando que o teu trabalho não tem uma dimensão profissional e uma dimensão de mercado. Então, eu presto, sim, atenção no mercado editorial, mas, no fim das contas, as minhas escolhas são as minhas escolhas.
como eu vou caminhar em termos da minha carreira, em termos da literatura que eu estou tentando fazer, né? E aí, ele falou também como narrar, né? O que é que me interessa, né? Não é isso? Né? O que me interessa... eu não sei se eu consigo te dizer claramente. Eu acho que o que me interessa, primeiro, é o humano, eu acho, né? As dimensões humanas das coisas que acontecem com a gente. Eu acho que isso é algo que me move muito. E eu acho que me interessa as coisas escondidas nas aparências, assim, né? Então, eu vou dar um exemplo. Tem uma narrativa do meu livro em que tem uma personagem que ela observa, ela entra no elevador para trabalhar e ela observa um espelho quebrado. E quando ela observa o espelho quebrado, por trás daquele objeto tem para ela uma reflexão sobre como a vida dela tá. Então, a literatura que eu gosto é uma literatura que observa as coisas, a aparência das coisas, e mergulha. Mergulha no humano, mergulha nas contradições, né? Mergulha no que tiver que ser. Eu tenho, Sidney, tendido mais a cada vez mais ser um narrador, não é? Eu tenho menos experimentalismos na minha literatura. Eu gosto de contar as histórias, mas contar as histórias do meu jeito meio estranho. E eu acho que no próximo livro está muito claro, porque o próximo livro tem até um elemento meio de aventura, assim, né? Um livro que tem narrativas que se passam em diferentes épocas. Tem uma narrativa que se passa na Guerra de Troia, outra narrativa que se passa no século XVI, né? É um conquistador, um navegador inglês, né? Que está perdido no Peru, atrás do Eldorado, enfim. Então, é um bem diferente do Leviatã, nesse sentido. Então, eu tenho gostado de contar, né? Mas não adianta só contar a história, né? Preciso também que a linguagem, de alguma maneira, seja usada de forma criativa. No meu caso, eu tenho gostado de narrar e inserir aqui e ali momentos de poesia. É esse meu caminho, assim. Eu não fragmento mais tanto a narrativa, eu não invento palavras, né? Eu não tenho esse talento, mas aqui e ali eu insiro os momentos meio líricos, assim, na minha narrativa. Então, esse tem... E é por isso que, nos últimos tempos, tem me interessado a imaginação. É por isso que as minhas últimas narrativas estão indo muito para a literatura do fantástico. Muito para a literatura fantástica. A imaginação já é um tema forte no meu livro do De Conto, né? Na outra margem do Leviatã. Mas agora a imaginação que estava só na cabeça das pessoas vira um pouco uma nova realidade. Eu tenho brincado um pouco com isso nas últimas narrativas. Ok, muito bom. Vamos para outra pergunta agora, tá? Olá, meu nome é Mariana Lins, eu sou ex-aluna da Escola Lindo Vital. Atualmente eu estou me preparando para fazer o exame do Enem. Eu vou falar um pouco sobre a minha trajetória com a leitura. Para mim, a leitura é uma das coisas mais importantes que existe nesse mundo. É uma das coisas que eu tenho mais prazer em fazer na minha vida. A leitura abriu portas na minha vida de uma forma que nada nunca fez. Que uma coisa nunca fez por mim. A Escola Lindo Vital teve um papel muito importante nisso, porque foi a primeira escola que eu estudei que tinha uma biblioteca. Quando eu entrei lá no meu primeiro ano, eu fiquei, meu Deus, de boca aberta com a quantidade de livros que eu tinha acesso ali, entendeu? Eu peguei um livro, levei pra casa, eu li aquele livro num piscar de olhos e depois disso eu não consegui mais parar. Todos os meus 3 anos lá foram assim, eu passava a maior parte do meu tempo na biblioteca. Pra mim, a leitura é isso, é uma parte muito importante da minha vida. Eu acho que quem um autor, um escritor, tem um papel muito importante na vida das pessoas. Ele consegue criar um universo, criar pessoas, criar personalidades. Ele expõe o mundo de uma forma diferente. Ele faz a gente, sei lá, se botar no lugar de outra pessoa, entendeu? Eu acho que é um trabalho muito interessante. E é isso que me leva à minha pergunta. Eu queria saber de você, como foi a sensação de escrever seu primeiro livro? Sei lá, o que você sentiu quando estava escrevendo seu primeiro livro e publicou ele? Se você gostou, se você pensou que isso não ia acontecer, se você ficou muito, muito feliz, eu quero saber. Muito obrigada pelo seu tempo. Tchau, tchau.
E aí, Cristiano? Opa, vamos lá. Gratidão, viu, Mariana, pela sua participação, sempre ali frequentando a biblioteca, né? Uma leitura cativa, e assim nos honra com a pergunta inteligente. E depois eu queria que você falasse um pouco sobre quem é o Sidney Rocha, né? O Sidney Rocha, pelo Cristiano Aguiar. Ah, ok. Então, eu agradeço muito, Mariana, o seu depoimento e também a sua pergunta, né? Eu fico bem feliz que a sua escola, né, a Vital, tenha te trazido essa oportunidade da biblioteca, né, e tenha reforçado em você o amor da literatura, o amor do livro. Uma coisa que você falou, Mariana, que eu gostei muito, foi que você falou mais ou menos isso, né? Eu estou anotando aqui, que a leitura abre portas. Eu acho que é isso. Ela abre portas para outras vidas, outras experiências, outras vozes, outros tempos. E a leitura faz isso de modo geral, ou seja, qualquer coisa que a gente lê, mas a literatura, ela faz isso com bastante força, né? Com bastante carinho e com bastante intensidade. Bom, e aí vamos para a tua pergunta, né, em relação ao livro. Embora eu tenha publicado o meu primeiro livro em 2006, né, que é o Ao Lado do Muro, não foi o primeiro livro que eu escrevi. Eu escrevi uns dois ou três livros na adolescência também, quando eu ainda estava no ensino médio. E eu acho que a tua resposta talvez, a minha resposta talvez te frustre um pouco, mas a sensação que eu tive assim que eu terminei de escrever meu primeiro livro, que nunca foi publicado e nunca será, foi assim, exaustão. Eu falei, caramba, é exaustão porque é um processo muito intenso, não é? Mas essa exaustão é uma exaustão gostosa, no sentido de que você está exaurido porque aquilo pede da tua alma, da tua mente, do teu corpo, inclusive, né? Mas ao mesmo tempo você sente que você cumpriu algo, né? Então o cansaço ele se alia com a satisfação. Então é isso, né, que eu senti quando e é sempre isso valeu para o primeiro livro que eu fiz. E isso vale, por exemplo, para o livro agora que eu estou buscando publicar, né, nos próximos anos. A sensação é sempre a mesma. O Cristiano de 38, 39, ato falho, queria ser mais novo, de 39, sente a mesma coisa que o Cristiano de 15 anos, de 15 anos de idade, quando fez o primeiro livro dele de ficção. Em relação a Sidney, né, eu acho que Sidney é um dos grandes escritores contemporâneos brasileiros, né, e eu gosto, uma das características, eu já escrevi bastante até, inclusive, sobre a obra de Sidney, mas eu acho que uma das características que eu mais admiro nos contos e nos romances de Sidney é que ele é um escritor que encara a linguagem com coragem e de peito aberto, né? Ele abraça o desafio da linguagem, ele abraça o desafio da criação e vai, né, numa inventividade que eu invejo, porque realmente eu não consigo fazer, né? Eu não tenho a inventividade linguística que Sidney tem. Meu caminho é outro, e todos os caminhos são válidos, claro, né? Então e o fato de Sidney ter virado um jabuti é muito merecido, né? A jabutização de Sidney. Ok. Vamos para a próxima. Vamos lá. Olá a todos. Gostaria de agradecer inicialmente ao professor Marcelo pelo convite de estar aqui com vocês nessa conversa com o escritor. E a minha pergunta vai para o professor Cristiano, convidado também desta noite. Se o mesmo já conhece o Scooby e suas perspectivas com relação o estímulo à leitura, né, sobre o Scooby. E nesse contexto, nós temos trabalhado já há algum tempo com algumas escolas aqui de Pernambuco e formamos o Atlas do Livro de Pernambuco. Nesse Atlas, mostramos as escolas que já estão dentro do Scooby e aquelas que ainda faltam chegar no Scooby. A ideia é dar visibilidade aos livros existentes em cada biblioteca, às editoras, às livrarias. E aí, dentro dessa lógica, né, o Scooby, eu gostaria de saber a visão do escritor nesse momento. Muito obrigado. Valeu, professor Felipe.
pela participação. O professor Felipe é um entusiasta, né, da plataforma SCUB, né? E aí, com você, Cris. Professor Felipe, muito obrigado. Eu queria primeiro te dar os parabéns pelo uso dessas ferramentas digitais em sala de aula. Elas são fundamentais e essenciais para vários processos de ensino-aprendizagem, de letramento e de produção textual, por exemplo, né? Ensino de literatura. Eu acho que essas ferramentas, elas podem e devem estar na escola e elas vieram para ficar. Né? Então, primeiro, parabéns por usar o SCUB, por exemplo, e também por esse projeto do Atlas. É que, se você puder depois, Marcelo, me mandar o link, enfim, eu adoraria conhecer mais. Eu tenho uma colega minha na Mackenzie, que ela vai adorar saber desse projeto. Né? E aí, a minha perspectiva sobre SCUB, ou sobre, por exemplo, booktubers, ou sobre o Instagram, você tem muitas pessoas que hoje fazem resenha de livros no Instagram, que são os bookstagramers, tem outros termos também. Você tem o Goodreads, né, que é a plataforma gringa, parecida com o SCUB. Eu recentemente soube de um exemplo de um clube de leitura no Facebook, né, um clube de leitura de literatura contemporânea, que é uma coisa que eu acho super empolgante. Eu acho que tudo isso é muito positivo. E eu acho que tudo isso valoriza a leitura. E isso é uma forma também, para quem é escritor, de ter a esperança de que a sua obra, o seu trabalho vai circular em diferentes meios, né? Não só a livraria, ou não só a escola, que já são fundamentais, mas também o mundo digital. Eu sou de uma geração em que você ser leitor era uma coisa que você tinha vergonha, porque as pessoas faziam bullying. Eu não sei como é que é teu caso, Marcelo, mas no meu caso, na escola, eu andava com um livro embaixo do braço, né, ou com um gibizinho, né? Eu adoro história em quadrinhos também. E meus coleguinhas ficavam enchendo meu saco, né? Enfim, ficavam xingando. Então eu acho, verdadeiramente, eu acho que a gente no Brasil tem muito a avançar. Mas eu acho que alguns avanços nas últimas duas décadas aconteceram. E eu acho que um dos avanços é uma melhoria na percepção da valorização da leitura e da valorização do livro. Não é o ideal, ainda muito a avançar, mas eu acho que... Eu acho incrível, quer dizer, você tá lá numa boa na sua vida, e aí você tira um tempo livre para entrar no SCUB e falar sobre livro. Eu não sei o que é que eu poderia achar melhor, né? O que é que eu poderia reclamar em relação a isso. E eu acho que isso pode estar na sala de aula, sem dúvida. Coisa boa, né? Eu devo repassar o link para você, beleza. Tá certo? E aí é importante que a gente estabeleça essas conexões e tal. Né? Eu acho que a gente tem mais outra pergunta agora. Vamos lá. E depois a gente vai partir para aquela fase em que você vai falar um pouco sobre a construção, a tessitura, né, do seu, né, o refazer a fazenda, né, da maravilha. Eu vou mostrar aqui algo que eu nunca mostrei, que é o meu caderno de rascunho, né, como é que eu escrevo. Então, legal. Aí, em primeira mão, aí pela primeira vez eu vou ter a coragem de mostrar isso aí. Coisa boa. Meu nome é Ana Clara, eu sou o segundo ano B da Erendo Vital e queria saber qual foi a sua inspiração para a obra Narrativas e Espaços Ficcionais, uma introdução. O áudio ficou um pouquinho baixo, mas conseguiu ouvir, Cris? Consegui. Posso? Gratidão, né? Gratidão à Ana Clara, do segundo ano B aí, pela pergunta, pela participação. Isso é muito bonito, muito bacana, porque, de algum modo, isso estimula outras estudantes para que participem também dessa ação, né? Então, assim, vai aí o meu reconhecimento, o meu elogio, tá? Muito obrigado. Eu agradeço também, Ana Clara, a sua pergunta. O livro Narrativas e Espaços Ficcionais é o meu lado professor acadêmico, né? Na outra margem, o Leviatã é o meu lado escritor, ficcionista, e o Narrativas é o meu lado acadêmico. Ele veio da minha tese de doutorado. Obviamente, eu não vou entediar nenhum de vocês falando da minha tese. Não vou botar a gravata das normas da ABNT hoje. Mas a minha tese, ela estudou o espaço. O que significa isso? É assim, Ana Clara, quando você conta uma história,
seja um conto, ou quando você volta da escola e conversa com sua família, e você usa peças de um quebra-cabeça. Uma das peças é o narrador. Outra peça é o tempo, é a época que a história acontece. Outra peça importante são os personagens. Mais uma peça é o conflito. Toda história tem algum tipo de tensão, né? Tem algum tipo de discordância, alguma coisa assim. E uma peça que só recentemente a gente está estudando é o espaço, ou seja, os cenários, por exemplo, onde as histórias acontecem. Então, eu, na minha tese de doutorado, eu me especializei nisso, né? Eu estudei dois escritores contemporâneos que falavam que cuja obra tinha um espaço super interessante. E aí, depois que eu defendi minha tese, eu já era professor da Mackenzie, eu adaptei parte da minha tese para um livro. Então, esse livro é um livro que é muito voltado para os estudantes da graduação, de letras ou de áreas, né, afins, e é um livro que é um convite, né? Então, se você tem interesse em estudar o espaço na poesia, em especial na narrativa, na ficção, o meu livro é uma primeira, a intenção do meu livro é ser uma primeira porta, né? Uma introdução a essa pesquisa, uma introdução a esse debate. Ok, coisa boa. Eu quero fazer aqui também um agradecimento, né, a alguém que tem uma atuação muito marcante na nossa escola, Cristiano Aguiar, que faz um trabalho que é imprescindível, né? Um dos motores, vamos dizer assim, numa parceria muito estreita com os professores, e que tem nos ajudado muito, não é? Convidando esses estudantes a participar desse momento aqui do Conversa com o Escritor, que é a professora e coordenadora pedagógica Miriam Petribu. Então, Miriam, minha gratidão a você, desculpe os aperreios, né? Ontem eu entrei em contato com você em pleno domingo, mas assim, muita gratidão, valeu mesmo. E assim, o resultado é esse, a participação desses meninos, a interlocução necessária, né? Legal. Com escritores, não é? Da potência aí, do quilate, vou utilizar uma expressão que meu avô usava, mas assim, da categoria do Cristiano Aguiar. Coisa boa. Cristiano, a gente parte agora para o momento em que você vai mostrar aí os alfarrábios, né, os bastidores, né, de construção aí do seu texto. Uhum. E aí, com você agora. Eu acho que isso também, Marcelo, complementa a pergunta de Sidney, né? De como é que eu escrevo. Então, como é que acontece, pessoal? Eu parto sempre de uma imagem. Aparece uma imagem na minha cabeça, não é? E essa imagem eu fico matutando essa imagem há algum tempo. Então, por exemplo, num dos meus contos do livro, que é o conto Tereza, né? Era a imagem de uma senhora de idade sentada na entrada de um prédio, observando o final da tarde, isso ficou na minha cabeça, né? Ou aquele conto que eu fiz referência mais cedo, do Natanael, que mergulha no Rio Tietê, ele nasceu, por exemplo, eu acho que isso é um ótimo exemplo, ele nasceu de uma matéria, eu estava nos Estados Unidos ainda, né, fazendo meu doutorado de sanduíche, e aí tinha uma matéria do New York Times sobre um mergulhador brasileiro que mergulhava no Rio Tietê, um cara aqui de São Paulo. E aí, tinha uma foto dele na reportagem e parecia uma roupa de um astronauta, a foto dele de mergulhador. E eu fiquei com isso na cabeça, assim, alguém que tem uma roupa parecida com um astronauta e que mergulha num rio extremamente poluído. Então, Marcelo, eu parto disso, tem uma ideia na minha cabeça, né, uma imagem. E aí, eu começo a pensar nessa imagem e aí essa imagem vai me dando ideias de personagens, de histórias e por aí vai. Isso é um processo que dura dias na minha cabeça, às vezes semanas também. E aí, quando eu sinto que a coisa está mais amadurecida, eu pego um caderno, né, como esse daqui, e eu boto, né, eu boto um título, eu não sei o quanto dá para ver, mas eu boto um título provisório. Eu sempre trabalho com título. Pode ser o título, ele vai mudar, provavelmente, porque meus títulos finais eu só encontro, de fato, no fim, quando eu termino o processo, né? Então, mas eu boto um título provisório, e aí muitas vezes eu escrevo um primeiro parágrafo, né? Aqui está minha letra horrorosa, né? Que atormenta meus alunos e minhas alunas, né? Eu escrevo um primeiro parágrafo com a imagem. Ah, um cara com roupa parecida de astronauta que ele mergulha no rio poluído.
O conto que eu estou trabalhando agora é um conto fantástico. É uma cidade histórica que é invadida por onças, né? E aí é uma mãe e uma filha tentando sobreviver ali caminhando por aquela cidade. Então, eu tenho essa imagem. E aí, depois, o que é que eu faço? Eu escrevo um resumo, né? Aqui está esse primeiro parágrafo, aqui está o segundo. Eu escrevo um resumo do que eu já sei que a história é. E aí, nesse resumo, eu descubro se eu consigo contar a história ou não, porque eu tenho várias ideias, só que às vezes as ideias, eu não sou digno dessas ideias, né? As ideias vêm, são ideias até que eu acho legais, mas eu não sei contar. E, inclusive, quando isso acontece, eu fico muito frustrado, meio mal-humorado, inclusive, às vezes. Então, primeiro, né, eu penso um título provisório, eu boto a imagem, depois, com o tempo, eu desenvolvo o que eu acho que eu já sei de como a história vai ser, e aí, né, às vezes eu faço um desenhozinho, né, não sei o quanto tá nítido, né, mas às vezes eu faço um desenho do que pode acontecer na história, né, assim, para me orientar, enfim. E no fim, eu faço o que a turma, o pessoal do roteiro chama de escaleta. O que é que eu faço? Eu boto aqui, né? Número 1, número 2, número 3, né? E aí, mais ou menos, tentando entender o passo a passo da história. Ah, o início da história vai ser com essa cena. A história seguinte vai ser a cena seguinte. E por aí vai. Só que, assim, eu sempre estou aberto à improvisação. Então, você tem esse mapa inicial. E aí, eu nunca entro numa narrativa sem o mapa. Eu sou uma pessoa metódica, né? Então eu entro com o mapa. Outros escritores, não. Eles só têm uma ideia e vão lá e se jogam. Eu não consigo fazer isso. Então, eu tenho um mapa, só que eu fico aberto, porque ao longo do processo, aquela ideia que você achava que era legal, ela não funciona. E aí você, de repente, vê uma ideia na hora que você está escrevendo e ela aparece no texto. Então, isso acontece muito no final, assim. Quer dizer, na verdade, eu sei muito bem o começo e geralmente eu já sei como a história termina. Só que às vezes acontece que quando eu chego no final, eu mudo tudo, né, do plano inicial, né, porque eu sinto que aquela ideia inicial tinha menos impacto e por aí vai. Então, esse é muito o meu processo. E aí eu tenho vários cadernos como esse, né, cadernos grandes ou cadernos menores, em que eu fico anotando essas coisas. Que legal, Cristiano. Muito. Não é menos laborioso, né? Dá uma trabalheira. Você tem que fazer toda essa geometria, toda essa arquitetura, né? É uma tessitura, de fato, né? Eu fiquei pensando nas rendeiras. Nossa, totalmente. Totalmente, né? Tem meio que um artesanato. E aí eu faço isso, Marcelo, à mão mesmo, sabe? Para mim, essa etapa inicial, eu gosto de fazer à mão. E se a caneta vazar e sujar meus dedos, melhor ainda. Eu me sinto, vou ser bem pretencioso agora, eu me sinto quase num ateliê, sabe? Eu tenho inveja de ali, que são artistas visuais, porque eles vão em ateliê, eles se sujam, eles trabalham com matérias, né, concretas, né? Eu acho que tem essa coisa artesanal, que é escrever no caderno. Para mim é legal. Agora, quando eu escrevo o conto mesmo, eu já vou direto no computador. Às vezes, quando eu tô travado, às vezes, quando o WhatsApp fica o tempo inteiro apitando, né? Ou o Instagram, eu tô disperso, aí eu desligo tudo e faço uma parte da narrativa no caderno apenas para focar. Mas 90% do meu processo de escrever mesmo já é no computador. Ok. Muito, muito bacana. Uma aula, né? Precioso demais isso que você está trazendo para a gente, para os nossos estudantes, né? De que é uma coisa também que vai, que pode ser feita com muito exercício, né? De que você pegue, faça o seu esquema, vez ou outra nas minhas aulas de redação, por exemplo, de redação para o Enem, o aluno ele se preocupa muito com o título, né? E às vezes, por se preocupar muito com o título e por ter um tempo determinado, eu sempre digo a ele, relaxa, o título é a última coisa que você vai colocar. Agora, eu faço questão de colocar o título porque eu acho que é um cartão postal, é aquela coisa que você deixa o leitor meio que querendo descobrir do que se trata aquilo, qual é o caminho que aquilo,
aquilo vai tomar. Você pode até colocar um título provisório, como você fez aí. Eu acho que é por aí mesmo. Mas, assim, esse título ele pode se refazer, ele pode se desfazer, ele pode se reconstruir na tessitura na amarração dessas palavras. É, sem dúvida. O título é realmente a coisa que vai pro final, mas ele é importante mesmo. Assim, ele é importante para a redação, você está certíssimo, e ele é importante para a ficção também, porque ele pode passar um recado. É importante, né? Assim como também o primeiro parágrafo. Então, muitas vezes, aquela imagem que está na minha cabeça, que me fez escrever o conto, muitas vezes ela já está no primeiro parágrafo. Porque é aquela coisa, né, Marcelo? A gente tem Netflix, tem PlayStation, tem a política, que a política também é... É bem inventiva, tá? Ganhou para House of Cards. Então... Não, é... toda semana acontece um absurdo, ou no Brasil, ou no mundo... E eu paro e penso, não tem como você concorrer com isso. Concorrência grande, né? É um negócio inacreditável. Então, você tem muita coisa. E aí, é legal que você, como autor, autora... Já capture ali. Se você está no conto, principalmente, né? Ou na crônica. De fôlego curto, né? Você precisa fisgar. O título e o parágrafo, ele já tragam alguma coisa. Porque realmente eu acho assim que o conto é concentração de energia, sabe? Concentração de tensão criativa ao máximo. O romance você ainda está de boa, você consegue. Né? O romance é uma partida de futebol. Né? O conto é um ping-pong, assim, né? Um ping-pong, aquela coisa intensa e precisa ser concentrado. Né? Não pode haver monotonia, né? É. O título pode ser até monotonia, mas. Pode ser, exatamente. Olha, vamos aqui para uma pergunta aqui. De uma professora, tá? A professora Socorro Rezende, que também está nos dando a honra de participar aqui. Eu também a PRE, professora Socorro. Professora, muito obrigado. É gratidão, tá? Boa noite, professor Cristiano. Boa noite, Marcelo. Então, professor, eu sou Socorro, professora de língua portuguesa. Apaixonada por literatura. E no meu fazer pedagógico, eu tenho uma preocupação no meu dia a dia, é com relação a como fazer para que mais e mais jovens se apaixonem por literatura, eles descubram realmente a literatura. Porque a gente sabe, né, o quanto é importante o ato de ler, o quanto é libertador, o quanto nos faz abrir os olhos para o mundo, para nós mesmos e para o mundo que está aí fora. Então, o que fazer disso? Com relação ao seu livro, Ansiosa para Ler, na outra margem, o Leviatã. A temática é fantástica, né? Porque ela nos aproxima muito. São Paulo e Nordeste estão interligados por esse momento de tudo, de tensão, de tudo. E com relação ao seu fazer literário, há uma catarse quando o escritor vai compor a sua obra. E se essa catarse, ela também pode ser estendida ao leitor. Obrigada e até um próximo encontro. E aí, Cris? Bom, mais uma vez, agradecendo a professora Socorro, né? Suas perguntas são super instigantes e complexas, eu vou tentar dar conta, e aí, Marcelo, me controla, tá? Porque senão eu vou ficar viajando aqui, né? Porque a professora Socorro, ela traz as questões essenciais, né? E eu vou seguir a ordem aqui em relação a como formar leitores. E aí, professora, eu acho que eu até me sinto constrangido, talvez, de tentar dar para você ou para todo o corpo docente, né, da Escola do Vital, qualquer dica, porque eu tenho certeza que vocês estão no chão da sala de aula há muito mais tempo do que eu. Né? Eu ainda me considero um professor recém-chegado, de alguma maneira, no sentido de que eu já dei muita aula, mas foram sempre experiências esporádicas, porque eu estava também trabalhando
com jornalismo cultural, com revisão, ou enfim, com pesquisa acadêmica. Mas o que eu vou falar um pouco da minha experiência, né, de forma muito breve. O que eu acho? Eu acho que primeiro, e aí nesse caso você tem de sobra, né, professora? Não há como ser um professor de literatura se você não gosta de literatura. É isso, né? Se você não acha que isso é importante, se você não ama a literatura, vai ser muito difícil que você cative os seus alunos para a literatura ou para a leitura de textos literários ou para a leitura de modo geral. E, infelizmente, pode acontecer de a gente ter um professor ou uma professora que está desestimulado, né, ou que talvez não está mais satisfeito com aquele momento da vida profissional e que perdeu ou nunca teve essa paixão pela leitura ou pela literatura. Então, eu realmente acho que a gente ensina não só pelo que a gente fala, né, em termos de conteúdo, a gente ensina pelo exemplo. Eu acho que o exemplo é um testemunho, né, para usar uma expressão bíblica, né, o testemunho é fundamental, né, e eu acho que a paixão ela é contagiante. Agora, é claro que cada aluno reage a isso de alguma maneira, né, alguns mais, alguns menos. Uma outra coisa que eu percebo que funciona com meus alunos e minhas alunas é explicar para eles por que, que aquilo ali é importante, é fazer uma conexão entre o conteúdo da literatura e o nosso mundo contemporâneo, né. Para mim é um desafio, por quê? Porque as disciplinas de literatura que eu dou aula são obras literárias de séculos atrás, né? Só tem uma disciplina que eu ainda chego no começo do século XX, que é quando eles vêm comigo Fernando Pessoa e Forbella Espanca. Então, meus alunos vêm comigo simbolismo, eles vêm comigo Camões, né, que é uma paixão minha, eles vêm comigo poesia medieval, trovadorismo, romance cavalaria, entre poesia barroca, que é uma coisa que eu amo também. Por exemplo, tem um exercício que eu faço que dessa aproximação, né, de por que, que a gente está estudando isso, sempre tem resultados e que eu imagino que também em várias escolas isso é feito, né, porque eu aprendi isso na escola. Por exemplo, quando eu estou dando aula do trovadorismo, eu peço para eles fazerem uma conexão com as músicas que eles gostam, né, e aí eu tive e aí sem preconceito, né, se o garoto ou a garota vê um poema de Dom Diniz e faz uma relação com o funk, eu quero saber a qualidade da relação e não se a música é melhor ou pior dependendo do critério de fulano e tal. Então eu tive esse mestre, né, um devolutivo de uma aluna que disse que odiava literatura, mas que por causa desse exercício em que ela aproximou as músicas que ela gostava da poesia medieval, ela começou a ver sentido na literatura e começou a se interessar mais por isso. Ou, por exemplo, quando eu estou trabalhando com eles o Lusíadas, que é difícil trabalhar o Lusíadas, né? Mas há no Lusíadas uma série de polêmicas, assim, sobre guerra de civilizações, né? O mundo do Ocidente, o mundo do Oriente, né? A questão da colonização, a questão da globalização que está indicada ali nas navegações. Então, eu acho que conectar, né, essa tradição literária de séculos, às vezes, com questões nossas é um ótimo caminho, né? É um ótimo caminho também para isso. Uma outra coisa que eu faço é também narrar, né? Eu acho que a gente, às vezes, vai com muitas teorias e muitos conceitos, mas é interessante também você falar de um Camões e mostrar que ele amou, que ele sofreu, que ele teve medo. Então, eu trago muitas vezes narrativas sobre a história desses escritores e dessas escritoras. Ou eu falo um pouco, por exemplo, da história de um livro. Ah, vamos estudar um livro, vamos estudar, sei lá, vamos estudar Dom Casmurro, né? Então, como é que Machado de Assis era percebido no século XIX? Como é que ele foi percebido na época da ditadura Vargas, no Estado Novo? Como foi que surgiu o Dom Casmurro? Então, aparece, sei lá, se saiu em folhetim, eu tento mostrar uma página de um jornal. Então, essa dimensão também, né, da construção do livro, da construção da carreira do autor, ela é interessante. Ela pode, de fato, trazer, não é? Benefício, mas isso são as minhas vivências, né? Eu realmente estou muito mais ainda para aprender do que para ditar regras, né, de uma experiência que ainda está em construção. O que eu acho é o seguinte, mesmo quando eu estou dando aula de algo muito teórico, eu entro na sala de aula com a consciência de que eu tenho uma função, que é formar leitores. Eu dou aula na letras e às vezes eu dou aula no jornalismo, não é? Na graduação, na Mackenzie. E na graduação, toda aula minha, mesmo que não seja sobre um texto literário específico, é uma aula que tenta contribuir para que aqueles garotos e aquelas garotas formem leitores de literatura.
Muito bom, Cris. Valeu. Outra pergunta. Oi, meu nome é Miguel, tenho 16 anos e estudo na Erendon Vital. Eu gosto muito de ler e também eu fico fascinado com as histórias. E eu, minha pergunta é, tipo, de onde vem que os escritores tiram tanta criatividade para as histórias tão fantásticas? E aí, Cris? Opa, bom, Miguel, obrigado pela tua pergunta. Miguel, Jorge. Essa é uma pergunta complicada. Porque eu acho assim, como a gente falou bem no começo, né, dessa live, na conversa, com certeza todo escritor e toda escritora tira muito da matéria-prima da literatura, da leitura. Né? Ou seja, ele se inspira ou ela se inspira naquilo que lê. Mas eu acho que assim, o que influencia a gente não é só a leitura. É um filme, não é? É, às vezes você está observando uma paisagem, a natureza, às vezes você está tomando banho e aí vem de repente algo da tua infância e aquilo te dá uma ideia para você escrever. Então, eu gosto muito dessa ideia, né, de que você precisa não só aprender a ler a literatura ou o texto escrito, mas você precisa aprender a ler o mundo. Né? É um pouco uma visão freireana, inclusive, em relação a isso. Né? Tem o famoso texto de Paulo Freire, A Importância do Ato de Ler. Né? É não só a importância do ato de ler o livro, mas a importância do ato de ler a tua experiência como cidadão, como ser humano, né? No mundo, na história que cerca você. Então, eu acho que o escritor, a escritora, tira suas ideias dessas antenas ligadas, assim, antenas ligadas que vêm do livro, mas que também vêm da vida. Ok. Vamos aqui engatar em outra pergunta. Professor Cristiano, suas obras possuem elementos bem complexos, que são fruto da sua vivência cosmopolita. Né? São bem interessantes, que têm uma marca ficcional muito atrativa para os jovens. Então, gostaria de saber, professor, como paraibano, quais são suas influências regionais na sua escrita? E que referências ficcionais embasam o seu processo também de escrita, de criação? Aí, o professor Jailton José, professor de História, que nos honra muito, né, com essa participação. O professor Jailton é um professor extremamente comprometido, envolvido com essa presença, né, da escola e com o que essa escola pode fazer na vida dos estudantes. E ele se predispôs, eu também fui. Ele foi um dos que eu aperreei também no fim de semana para poder colaborar aqui. Por favor. Professor Jailton, sobre as referências regionais, no finalzinho, Marcelo, passou aqui um caminhão, e eu acho que eu não consegui ouvir o finalzinho. Ele perguntou também sobre referências literárias. Eu não sei se tinha alguma. Isso. As referências. Mas então, referências regionais, sem sombra de dúvida, assim, eu carrego comigo a minha vivência, né? Embora eu tenha morado, eu morei na Paraíba, eu morei em Pernambuco, eu morei na Alemanha também durante um tempo, quando era criança, e morei nos Estados Unidos e moro em São Paulo há quase uma década. E tudo isso compõe, mas sem sombra de dúvidas, o meu ponto de partida é o Nordeste, né? Meu ponto de partida é a Paraíba. Inclusive, recentemente, já fazia muitos anos que eu não publicava nenhum conto inédito em alguma revista. E agora, em maio, eu publiquei um conto que se passa no interior da Paraíba, pertinho de Campina Grande, ali no Agreste, né? É um conto chamado Anda Luz. Eu até, inclusive, disponibilizei para o Marcelo, quem quiser ler, fica à vontade, enfim, não tem, né? Tá aí disponível gratuitamente para leitura. E, de fato, eu tenho tido muita vontade, Jailton, de voltar para o Nordeste em termos de temática, sabe? Então, várias coisas que eu tenho pensado e que eu tenho escrito, elas têm feito referências agora mais fortemente ao Nordeste. Em termos de referências regionais, primeiro, a minha vivência em Campina Grande é fundamental, né, como criança, né, e adolescente, e a minha vivência como em Recife também, na minha época de juventude, de estudante da graduação, primeiro do direito, depois da letras, né, e da pós-graduação em letras. E eu tenho, por exemplo, numa referência cultural bem regional, uma admiração muito grande pela literatura de cordel. Porque eu, em especial, por um cordelista que eu admiro muito, que é o Leandro Gomes de Barros.
Eu às vezes até pego algumas ideias do Leandro Gomes de Barros, né? Eu acho que tem uma literatura de cordel muito forte aí, que tem um elemento imaginativo da literatura de cordel que eu gosto muito. E tem um elemento do humor também, né? E aí você tem o cancioneiro nordestino, né? Que por ser também poesia, me influencia muito. Então tem um cara como Zé Ramalho, por exemplo, que eu admiro muito, ou Alceu Valença, que não só eu gosto como música, mas que tem umas sacadas de letra que eu acho super interessantes e que me inspiram também. E sem falar dos autores nordestinos, né? O Romance 30 é muito importante para mim, em especial o José Lins do Rego, né? Meu conterrâneo da Paraíba, e Graciliano Ramos. E eu estou agora, inclusive, querendo voltar para todos esses autores, né? Eu dei aula esse semestre sobre Jorge Amado e me deu vontade de voltar a ler Jorge Amado depois de muitos anos. A obra do Ariano Suassuna também é uma obra que eu admiro, né? Então, as minhas referências literárias barra regionais no campo nordestino vão por aí. O próprio Osman Lins, né, que a gente citou agora há pouco, que para mim é um dos maiores escritores para mim contemporâneos no Brasil, foi Osman Lins, né? Então, vai por aí. Você falou de Osman Lins, é um conterrâneo aqui, da minha cidade, né? E o que você acha? Você acha que ele goza do reconhecimento que merecido? Olha, eu acho que Osman Lins é o melhor escritor brasileiro que ninguém está lembrando de ler agora, né? Eu acho que primeiro, Osman Lins, ele teve um reconhecimento considerável em vida, né? Eu acho até que ele teve ele morreu jovem, né? E eu acho que isso talvez tenha prejudicado um pouco, né, a recepção posterior da obra dele. Eu acho que, assim, academicamente, né, academicamente, Marcelo, Osman Lins é muito reconhecido. Ele é um dos escritores contemporâneos mais estudados, né, na academia. Por exemplo, lá na UF. Muito sofisticada, né? Sim, sim. Lá na UF tem muita gente que está estudando já há muito tempo, né, como por exemplo, a professora Sandra Nitrini, entre outros professores, com um trabalho muito, muito inteligente e muito bom sobre Osman Lins, né? Então, ele tem um reconhecimento acadêmico. Mas eu acho que falta, talvez, um novo trabalho de reapresentar Osman para as novas gerações, né? O mais conhecido é o que se transformou em filme, né? Lisbela e o Prisioneiro. Lisbela, acho que Lisbela. Eu acho que Lisbela e o Prisioneiro ajudou bastante, né, nos últimos anos. E Osman tinha um papel também como intelectual público, né? Como alguém que escreveu textos fundamentais, refletindo não só sobre literatura, mas sobre a cultura e o contexto social brasileiro do tempo dele. E parte disso foi resgatado, né? Inclusive por um grande amigo meu, que é o Fábio Andrade, né? Professor da Universidade Federal, não é isso? Universidade Federal, né, de Pernambuco. E a gente tem agora, pela leitura da UFPE, a gente tem relançado vários dos ensaios, dos artigos de Osman Lins. Então, mas ele é fundamental, assim, livros como um livro de contos como Nove Novena ou o romance A Valovara, para mim são romances incontornáveis. Assim, para mim, A Valovara tá na estatura de um Grande Sertão Veredas, por exemplo, né? Ou de um São Bernardo, ou de um Dom Casmurro. Eu acho que realmente é nesse nível, assim, né? Você falou de Fábio Andrade, mas também temos outros colegas lá, professores que mestres, né, nossos mestres, que estudaram o Osman Lins, como a professora Hermelinda Ferreira. Sim, foi minha professora. Pois é, o professor Lourival Holanda. Também, então, pois é, não é isso. Vamos aqui para... Eu vi que Sidney compartilhou na página do Facebook dele, e aí Virgínia Leal, a filha do poeta César Leal, também poetisa, vamos ver a possibilidade de convidá-la aqui para participar desse momento também. Professora Virgínia foi professora, né, também. Minha professora. Então, assim, ela o Sidney colocou lá, e aí ela disse, vamos ver esses dois meninos hoje. Opa. Ela fez essa... Generosa, tomando a gente que vira, generosa. Pois é, o tempo está correndo. Próxima pergunta. Oi, Cristiano, tudo bem? Eu me chamo
chamo Camille, sou aluna do terceiro ano lá do Vital. E gostaria de fazer uma pergunta, que é qual o melhor momento para o senhor escrever? Se é em momentos de mais estresse, se é em momentos que o senhor está mais tranquilo. E é isso, beijo. É subjetivo aí, mas acho que dá pra... Bom, Camille, o melhor momento assim, é o momento em que eu tenho tempo. Então, quando eu tenho um tempo livre mesmo, eu vou aproveitar para escrever. Eu escrevo melhor de manhã, tá? De manhã ou de tarde, porque quando eu chego à noite, eu já estou com a mente cansada, teve outras demandas que surgiram para mim. Então, e aí eu preciso calcular bem o tempo, assim, né? Tem que programar bem o dia, porque como as demandas do trabalho são muito intensas, então aquela horinha que eu tenho mais livre, eu vou lá e aproveito. Muito obrigado, Camille, pela sua participação, viu? Boa noite, Cristiano. Tudo bem? É um prazer estar participando de sua live. Eu sou Fátima, técnica de biblioteca da GRE Recife Norte. Nosso objetivo, enquanto GRE, em consonância com a Secretaria de Educação, é tentar resgatar a importância das bibliotecas escolares como recurso pedagógico eficaz na formação do leitor crítico. A partir daí, faz-se necessária uma aproximação entre escritor e coordenador de biblioteca, na busca de práticas leitoras inovadoras através de evidências. A minha pergunta para você é, enquanto leitor, o que o motivou a se interessar pela crítica literária? Gratidão, professora Fátima. Professora Fátima, ela coordena pela GRE, pela Gerência Regional de Ensino da Recife Norte, os coordenadores de biblioteca das escolas, né, daquela área ali. Eu não sei precisar quantas bibliotecas, quantas escolas são, mas é um número razoável. Uhum. Né? E ela tem nos dado a oportunidade de uma conversa, né, de um diálogo permanente a cada bimestre, legal, né, que a gente tem uns encontros tal, e que a gente tem essa oportunidade de oxigenar, né, a maneira de, como é que eu diria, criar situações, né, que facilitem a emergência, né, de novos leitores. Então, gratidão pela sua participação aqui, viu? Uhum. João Cris. Bom, a questão da crítica literária, né, professora Fátima, é uma coisa que eu sempre quis fazer, desde a adolescência. Eu disse para vocês mais cedo que a leitura, ela acaba produzindo a literatura, né, mas a leitura também produz a vontade de compartilhar a tua experiência de leitura. E a crítica literária, no fim das contas, ela é uma experiência de leitura. Ela pode ter teorias, ela pode ter métodos, sem dúvida alguma, mas ela é muito qual é a tua reação diante daquele texto. Para você ter uma ideia, no ensino fundamental, a gente fez um jornalzinho no Colégio Regina Celle, que nem existe mais, né, lá em Campina Grande, e a parte de crítica, de resenha, ficou para mim. Eu quis fazer. Era de um filme, era um filme de 007. Foi a primeira resenha que eu fiz, eu achei o máximo, assim, eu escrevi um texto sobre um filme. Então, você faria uma resenha de quem? Mad Max? Como é? Eu não entendi. Se fosse hoje para fazer uma resenha, você faria de quê? De Mad Max? Se eu estivesse na escola hoje? Ah, hoje, no mundo de hoje. Ah, total, Mad Max, ou O Exterminador do Futuro, ou Matrix, qualquer distopia aí, né? É. Seria uma boa aí, sem dúvida. Mas aí eu te atrapalhei na resposta, não foi que você estava... Não, mas é isso. Então eu acho que realmente a escrita... Né, criar literatura e escrever crítica literária, elas são duas dimensões da paixão e do impacto da leitura. Da paixão e do impacto da leitura da obra literária. Né? Eu acho que é isso. Ok, Cris. Olha, eu te confesso da minha satisfação, da minha alegria
De a gente ter essa oportunidade. A gente está aqui há 2 horas e 9 minutos. Nossa, caramba, espero que o pessoal não esteja dormindo aí. E aqui eu estou vendo o pessoal, né? E olha, eu não prometi depositar dinheiro na conta de ninguém. Inclusive, porque eu não tenho para fazer isso. Mas assim, eles estão elogiando. Aqui, alguns, eu vou até ler as mensagens aqui no chat do YouTube, mas eu queria que a gente está se aproximando para o final. Eu queria que você aproveitasse esse momento para nos dar a oportunidade de aproveitar, de se deleitar um pouco do seu texto. Ah, sim. Com a sua leitura. Vamos, deixa eu pegar aqui. Eu tinha pré-selecionado e aí saiu, né? Só um você momento. Mandou um texto, você mandou um texto, deixa eu ver a referência dele aqui. Mas eu até ia ler um pouco desse texto, só que eu não tive tempo de imprimir o texto, né? Então, aí eu separei outro daqui do próprio, na outra página. Tá certo. Porque se de qualquer forma, você, se ele tiver no seu computador, você pode abri-lo, não tem problema, no PDF. É porque agora também eu não comecei. Okay. Eu não quero ficar trecho. Esse aqui, como eu já escolhi, eu acho que aí a gente... Tudo bem. Né? Okay. Bom, então, é um trecho do conto Recorte de Hannah, não é? E essa cena que eu vou ler, ela é protagonizada pelo meu alter ego, digamos assim. Tem um personagem que é o Lucas Mota, que é um pouco... Ele me representa no livro, né? E ele está caminhando por São Paulo, pela Rua da Consolação, e ele vê uma cena que é a cena em que tem dois monges barbeando um homem em situação de rua. Né? Essa é uma cena que eu vi, né? Uma cena que eu vi ainda quando eu não morava aqui. Eu tinha vindo para cá para ver um show do Radiohead aqui em São Paulo, né? Foi em 2009, não sei. E aí eu vi essa cena, que me marcou muito. Né? E aí eu acabei, quase 10 anos depois, colocando aqui. Então, são dois parágrafos, acho que funciona, né? Então, posso começar? Sim, fica à vontade. Lucas, por outro lado, desceu tão apressado do ônibus que pisou em falso e quase teria metido a cara no chão se alguém esperando no ponto não o tivesse segurado. Subiu a rua. Próximo já ao edifício Hannah, uma cena o impediu de continuar caminhando. Na frente de uma loja abandonada, dois monges de pele muito branca se ajoelhavam na frente de um mendigo, cujo rosto moreno estava cheio de espuma. Um dos monges, lâmina na mão, tentava barbeá-lo. Sentado, as pernas cobertas por dois cobertores imundos, o mendigo espremia os olhos e vincava a boca. Sua cabeça inclinava-se para trás. Certo movimento tenso percorria o seu corpo inteiro. Se um dos três, os dois monges e o mendigo, tinham notado a presença de Lucas, nada fizeram. Inclusive, Lucas preferia assim. Temia tanto que o rechaçassem dali, quanto que o chamassem para ajudar. Tempos depois, ele escreveria e-mails aos amigos relatando aquela cena. Fez questão, isto lhe pareceu justo e justificador, de inventar um nome para o mendigo. Caetano. O que não dizia a ninguém, mais por pudor do que por ter achado a associação estranha, foi o fato de que, ao observar o rosto do mendigo, lembrou-se de uma pequena escultura. Um minúsculo coração esculpido em ferro e que tinha visto no museu onde estava exposta a pintura de uma Madonna. Toda uma parede tinha sido reservada apenas à escultura. Era preciso ficar bem perto daquele coração, a fim de saber do que se tratava e poder captar os detalhes. Discretas chamas saindo da sua base, a corrente de espinhos envolvendo a víscera metálica, os olhinhos, a boca de Caetano, as linhas de um rosto. Ok. Muito bom.
Eu vou agora ler alguns comentários aqui do YouTube, tá certo? Do chat. Opa, do vamos lá. YouTube. Eu estava olhando aqui, muito legal a leitura, né? Eu até passei para alguns professores esse conto que você, o conto que você pensou em ler. Uhum. E vai ser legal a gente receber esses exemplares que você está nos presenteando, presenteando na nossa biblioteca. É uma biblioteca vigorosa, sabe, Cris? E que a gente percebe que os estudantes veem nesse espaço um lugar de alimento mesmo, sabe? Uhum. Então, isso é muito bom. Eu vou aqui agora para os comentários, então. Meio um pouco já entristecido pelo... porque já está no final. Então, aqui, Gustavo Rios diz grande cara, né? Grande seguramente cara. Ele está se referindo a você. Então, Viviane Barreto Mota, parabéns pela sua família, que sempre te incentivou a ler. O Gustavo Rios volta de novo e diz, projeto massa, Sueli Costa, foi um lindo depoimento. Né? Eu acho que ele falando, né, sobre aquele momento em que você... fala um pouco da sua vida, da sua história, né? Legal, bacana. Deixa eu ver mais. Viviane Barreto diz, inclusão leva à transformação de contextos e potencializa a diversidade. Bacana, bacana. Acho que é minha tia, inclusive, Viviane Barreto. Eu estou vendo Mota aqui, agora que caiu a ficha. É. Então, nós temos aqui Vera Lúcia Barreto Mota, foi essa, já li. Tem Laís Garoto, Geroto, desculpa, concordo, dona Vera, e é muito bom esse livro também. Rosângela Felipe diz, eu tenho todos os seus livros, Cristiano, são ótimos. Nossa, que eu agradeço muito. O professor Judas Tadeu Gomes, muito ilustrativa esta conversa, meus parabéns. Sou Eduardo, educador de apoio da EREM Silvio Rabelo, e vou indicar seu livro para os professores e alunos da escola. Opa, maravilha! A nossa gestora, que tem nos dado um apoio incondicional, que é a professora Francilene Lima. Cristiano é encantador. Opa! Olha o coração aqui. Pois é. Deixa eu ver mais aqui. A professora Socorro Vieira, parabéns, Cristiano. Obrigada, Marcelo, por essa oportunidade. A Miriam Petribu, que maravilha. A Biblioteca da EREM do Vital agradece. Maravilha, isso aí. Deixa eu descer mais aqui. Caio Vinícius, a melhor conversa do universo. Opa, olha só. Bom, a professora Francilene colocou, que live maravilhosa. Maravilha. Ana Albuquerque, professora Ana Albuquerque, um momento incrível. André Balaio, ótimas questões, Sidney. Ele se referindo a Sidney, a participação de Sidney Rocha, né? Deixa eu ver mais aqui. Conversa muito agradável. Francilene Lima colocou, ele é excelente, queria ser aluna dele. Opa, Francilene. Rosângela Felipe colocou, live maravilhosa, o professor Cristiano é ótimo, que inveja de seus alunos. Sidney Rocha, tenho agradecido, grato pelas respostas, Cris. Excelentes. Legal. Deixa eu ver mais aqui. André Balai faz uma observação aqui, que é um depoimento comovente da ex-aluna Mariana Lins. Parabéns ao Erendon Vital por criar esta possibilidade. Concordo muito. Parabéns mesmo. E Mariana Lins, em seguida, parabéns, Marcelo. Parabéns a vocês, né? Parabéns à participação, porque, veja, não basta apenas a vontade de uma pessoa. Precisa ter, como isso, diria o João Cabral de Melo Neto, né, no poema Tecendo Amanhã, né, precisa de outros galos. Exato, né, que apanhe esse canto e espalhe. Né? Eu acho que é por aí. Deixa eu ver mais. Johnny Martins, excelente essa participação de Mariana Lins. Bom, Rosângela Felipe faz uma observação. Um bom professor faz a diferença para formar leitores. Sou grato porque fui aluna de um professor que me ensinou a amar a literatura. Deixa eu ver aqui. Professora Flávia Pires, parabéns, Marcelo e Cristiane. Temas atuais no momento tão importante de nossas vidas, discutidos de forma tão descontraída.
Ângela Salles, boa noite. Sou professor e amo a literatura. Estou adorando essa conversa. Bom, obrigado. É, e Laís Geroto, conversa muito agradável, interessante. Parabéns aos dois. Professor Felipe Fernandes, parabéns, Marcelo. Uma iniciativa que merece a adesão como um programa educacional da Secretaria de Educação. Que coisa boa, professor Felipe. Que bacana. Que isso alcance, né, as pessoas que de fato, né, têm o poder de espalhar essas políticas públicas, né, de educação. A gente já tem aí, para vocês terem ideia, 6 escritores e escritoras, né, escaladas aí. Maravilha. E já com a data certinha, e temos outros ainda por colocar data. Então, assim, é o primeiro. É uma coisa que eu acho muito, muito bacana e bonita, é você acreditar que a escola pública é realmente essa alternativa que esse escopo socializador, né, essa possibilidade de mudar o seu entorno, o seu cotidiano, o seu mundo, né? Sim, sem dúvida. Aqui temos ainda... Ele emenda aqui. Parabéns também ao escritor Cristiano Aguiar pela paixão apresentada na entrevista. Maravilha. E todos os comentários temáticos. Grande abraço a todos. Deixa eu ver. E Judas Tadeu, professor e o educador de apoio, disse: coincidentemente acabei de reparar que o seu livro está na minha lista de compras futuras. Olha aí, maravilha. Obrigado. O título me fez buscar as capas dos livros que eu guardo nas nuvens para não perder. Bacana, maravilha. É. Então, deixa eu ver mais aqui. O professor Jailton também. Adoro as perguntas e os perguntadores. Cadê aqui? Laís Pedroso, que live boa para matar a saudade das aulas do professor Cris. Opa, um abraço. Foi minha aluna lá. Gabriel Teles Manzano, professor Cristiano, ótima conversa. Obrigado por todas as aulas na graduação e por ter sido um dos avaliadores na minha banca de TCC. É verdade, Gabriel, fez um ótimo trabalho. Estou esperando você ter registrado, hein, galera? Vitória Almeida, assistindo essa live, lembro das aulas de graduação e dos momentos de discussão e apreciação da literatura. Obrigado por tudo, Cris. Um abraço, Vitória. Eu que agradeço os alunos também. Então, assim, tem aqui também Luana Della Flora, belíssima conversa, vida longa ao projeto. Bacana. Parabéns aos professores envolvidos. Quanto mais literatura, melhor sempre. Um sonho que todas as escolas públicas tenham bibliotecas, juntos avançamos. É isso aí, Luana. É isso aí. E retribuo encerrar aqui. Parabéns, Marcelo Cristiano. Maravilha. Aguardando a live da próxima semana. Olha aí. Boa. A gente já está criando, de alguma forma, uma demanda, né? É um público, né? Um público cativo. Pois é. Coisa boa. Então, Socorro Vieira, muita sensibilidade. Rosângela Felipe, eu sou do Recife. Rômulo César Melo, parabéns. Belo trabalho, boa conversa. Viviane Barreto, eu acho que é tua parente. Parabéns pela excelente live com a Cristiana Aguiar. E André Balaio, de novo, na outra margem, Leviatã. Foi um dos melhores livros de literatura contemporânea que li nos últimos anos. Opa, e Balaio também é um grande escritor aí. Né? Também é um bom nome, hein? Um bom nome para estar aqui na live aí. Pois é, então vamos lá. A gente vai estabelecendo essas correntes, essas interlocuções, esses caminhos aí, esses contatos e... Puxa vida, a gente vai aproximando, tentando fazer um pouquinho aqui da nossa tarefa da docência, que é estimular esses meninos, essas meninas, né, a esse universo fantástico da leitura. E aqui te agradecer demais, né, ratificar, endossar aqui a minha gratidão, Cris. E deixar aí para as considerações finais o que você desejar. Poxa, Marcelo, eu te agradeço muito, né? Hoje foi um dia de trabalho intenso, né? Lá na pós-graduação, na Mackenzie, a gente passou o dia hoje fazendo a seleção, né, dos futuros mestrandos, né, que vão entrar agora e que tem muita coragem, e eu admiro muito de encarar, né, um mestrado nesse momento tão complicado, né? Eu só tenho a agradecer. Eu realmente fico muito emocionado com o convite de vocês, com a conversa que a gente teve. Ela me anima, me inspira muito, e eu também fiquei muito, muito emocionado com todos os seus alunos, né, alunas, que deram depoimentos e que tiveram essa gentileza de conversar com a gente, né, e de mandar essas perguntas.
E é aquilo que eu falei, né? A literatura é um direito de todas e todos, né? E a gente deve lutar para que cada vez mais a gente tenha um país e um mundo mais igualitário, né? E melhor, e isso passa também por um acesso mais justo e democrático à leitura. Coisa boa, eu quero avisar o seguinte, quero pedir, né, que vocês se inscrevam no nosso canal no YouTube, ativem lá o sininho, a gente também tem um perfil no Instagram e temos uma fanpage no Facebook, que depois dessa entrevista a gente vai replicar, a gente vai retransmitir lá pelo Facebook também. Maravilha. Então que vocês acompanhem, que vocês curtam, né? Curtam, sigam a nossa página, comentem lá, interajam. Isso aí é um combustível, né, para o nosso trabalho, para nossa, e para esse momento, porque é como um depoimento que eu acabei de ler, né, de que mais escolas têm bibliotecas e têm iniciativas que objetivem aproximar, né, os estudantes, os nossos estudantes, em especial num momento tão, tão difícil como esse, né, do livro. Tá? Então, nossa gratidão. Tenham uma boa noite e vocês ficaram tanto tempo com a gente aqui, esse tempo todo, mas é isso. Gratidão ao Cris, né, por estar lá em São Paulo. Pô, o cara passou o dia todo trabalhando, mas está aqui 2 horas e... Né, então, hoje gente... eu ainda vou elaborar a prova agora, hein? Provas... Lá. Pois então, mas... Valeu, um abraço. Cris? Oi, vamos lá. Eu já encerrei.